Op 4 eliminated. Mission successful. Tô de 13. Iam 4K aqui, hein? Não, 3K, 3K. São 3. Eu vou estar trabalhando de um Deus, né? O gosto está trabalhando, né? Eu não está tarde na jogar. Eu sou é Igor e o Meti. Need to use your drone to locate a bomb. Um teve mesmo agora que meteu, acho que foi 8 ou 9, mano. Your drone has found a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Okay. Seconds before insertion. 5 seconds. The diffuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession. Ah, mas isso é discutir me ouvir no microfone do jogo. Tá no balcão, no balcão. Cinco de vida, cinco. Tá mesmo. Planta, é melhor só plantar já. Não, o termite matou. Comigo. Será que o meu dia? Três interrogações seguidas. Ai, mano, foi a equipa toda.
Pô, é preciso ter meu surto do colega aguentar meio, né? Que não é todos os dias. Eu tive sorte daqueles que estavam todos atrás da carrinha, mano. Se eles estão para a frente da carrinha, eu tenho que fazer. Eu às vezes eu posso Secure the tudo, eu bomb. vejo lá aquele sítio muito bom. Op 4 has located the bomb. Ready for assault. Be advised, Op 4 has found a bomb. Activated device. Device placed. Reload! 10 seconds remaining. 5 seconds and counting. Bomb located by Op 4. Bate o aqui. Upstairs, Sofia. Swapping mags. Nas escadas, nas escadas. Olha, levanta-se, olha, levanta-se, só com outra zona. Cato. Não, eles continuam. Só tá no quebrado. Fecha, fecha. Isso. Abre mais uma coisa, né? Abre mais uma coisa, né? Tá bom, tá bom. Vou passar. Não mexo. Abre um bocadinho que eu sei. Não dá. Agora. Para. Pega a garrafa para alguma coisa. Não se espora. Vá a visão de FT2. Não se pode ver. Go downstairs. General. Ele está à sua direita. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Eu quase que apanhava a Zofia e fazia muito lugar na situação. Estou aqui te esperando, não sabes? E deixei-te para lá para sentar lá mesmo. Morri para tudo.